Fala aí galera, beleza? Aqui é o Felipe, iniciando uma série nova aqui no canal. Estou aqui com o Crash Bandicoot 4 It's About Time. Pra quem que não sabe, é uma continuação com o Crash Bandicoot 3 Warped, tá? Eu só tinha gravado, galera, mas já acabei tendo problema, cara. Então eu vou gravar aqui de novo, cara. Bom, isso aqui irá explicar, galera, como o Cortex e o N-Crop saíram da prisão com o tempo. Eles deixaram o Uka-Uka lá preso. Tem dois modos, moderno e recro. O moderno é, quando morrer, você sempre vai continuar com o último ponto que conclui, recomendado. Retro, você tem um limite que fica, se acabar, precisa recomeçar a fase. Então, bora para as cutscenes. De poder despertou. Crash, prevejo um evento que pode destruir a própria realidade. Eu sinto emanar do pico em Senni. Manda! Temos que ir! Crash! Crash! Pensa como tá bonito esse soco. Aqui já tem um esquelético Spyro, galera. Olha. Uma boia com Spyro. Isso aí indica um soco novo com Spyro, galera. E olha isso. A linha feita com Press na TV, olha. Press 1, Press 2, Press 3 e 4. E falar nisso, eu vou terminar o Crash 1, cara, galera. Antes que vocês venham super branco, eu vou terminar o Crash 1, cara. Só temos uns cois. Só com coice boss pra encerrar. Bom, o que eu ia falando, só falta coice boss pra a gente encerrar a série com Crash Bandicoot 1, cara, galera. A minha conexão com o PlayStation 4 tinha caído, mas foi, então vamos continuar aqui. Thank you.
Eu sou aquele soco que entende o dialeto e sinceramente ele é difícil, tá? Lago! Tira o leque que tem, né? E ficar se eu vou passar gravar direto com o PlayStation 4 e passar com o pendrive, igual que eu passei antigamente, tá? Eu tentei fazer facecam nesse vídeo, mas não deu, tá, galera? Se der no próximo episódio, eu prometo que terá facecam, tá? Falei que tem uma soia, que você peguei uma soia. Soia sexuais. Pico MCNT, agora é pra lá que nós vamos. Galera, eu terminava a série com o PS1, tá? Pra quem quer saber, saiu o episódio aí, tá? Que a gente enfrentou o Pinstripe, galera. Thank you.
Eu não vou nem passar os bônus, tá? Eu vou direto lá pra Lani Lune, tá? E a cara cresce! Sigam! É sempre cosca de uma selfie agora. Ela engole o homem. Vocês queriam falar alguma coisa sobre os projetos? Mestre, minha máquina vai hipnotizar um exército todinho pra você. E com a minha poção, eu... Eles serão imbatíveis. É, legal, isso aí. Vá brincar com suas armas de raio, sei lá. Ande depressa. Pelos meus cálculos, nossos inimigos já estão a caminho. E nós vamos vencer. O N-Bril vai ser... Quer dizer, o N-Bril não. O N-Sim irá ser o primeiro boss, tá? Tá aqui com o game. Com essa roupinha aqui. Aliás, eu vou com o press normal. Vou com o também.
Tem santo para falar. Estamos a 14 minutos e meio de fim. Só vai ser mais essa fase e eu vou encerrar o vídeo, tá? Aí o resto é vocês continuam no próximo episódio. Então, a gente precisa das outras máscaras pra fechar as fendas? Correto. O meu irmão Akano tá por aqui em algum lugar. Bem-vindos ao meu show, Pepe. Procurando sua máscara preciosa. Relaxa, esse sempre aparece. A gente luta e ele perde. A nossa história já é bem antiga. Mas não dessa vez. Vocês terão acesso VIP aos bastidores para verem bem de pertinho a minha arma de percussão em massa. Mas é pauleiro. Sabe qual é a arma com MC? Cala a boca!
Mas que isso? O novo PC tem que pegar caixa, galera. Eu prefiro aqui no play. Tem uma história que eu acho que vocês vão gostar no soco, que é sobre o Tigon Gaio. Nesse soco, o Tigon Gaio tem uma história que é que ele se aposentou e abriu um restaurante, galera. Aí eu achei isso, essa pegada muito interessante. Se vocês coparem, galera, eu posto um episódio de Crash Bandicoot e de Sapucaí em poucos domingos, terças e quintas, que acham? Aliás, eu não vou perder o tempo. O que eu ia falar, eu não vou perder tempo bom, tá? E nem com isso. Cala a boca, Nissin.
Então é isso, galera. Encerramos o primeiro episódio por aqui, galera. Eu quero uma boa meta para o segundo episódio, que eu vou postar. Eu quero ver vocês curando a madrugada agora. Clica o like, tá? Então é isso. Se gostou desse vídeo, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!